coração. Yeah.
Coloca tua mão em direção ao seu coração. Por esta causa, meu Deus, eu me presto diante do Senhor. E como Pedro, ele falou aos teus ouvidos, dizendo: para onde iremos, Senhor, se só tu tens a chave da vida eterna? Eu faço hoje as palavras de Pedro a minha oração, a minha súplica, a minha prece em favor do meu povo. Para onde, Senhor, nós iremos, Pai? Para onde o teu povo irá pedir socorro? Já batemos, ó Senhor, em muitas portas. Já andamos em caminhos que não encontramos saída, Senhor. Caminhos que nos levaram ao precipício. Caminhos que nos levaram à lama. Caminhos que nos fizeram cair no poço. Mas hoje aqui, Senhor, na Igreja Mundial do Poder de Deus, nós encontramos a salvação. Nós encontramos, Senhor, a solução dos nossos problemas. Foi nesse ministério, Senhor, que nós encontramos a porta que outra hora estava fechada. Foi nesse ministério, Pai, através da vida do apóstolo Valdemiro Santiago, através da vida da bispa, através da vida dos bispos, Senhor, através da vida dos pastores, dos obreiros que têm compromisso contigo, que o teu povo encontrou alívio, que o teu povo, Senhor, encontrou a refrigeração, Pai, das suas almas. Foi nesse ministério, Senhor, que nós encontramos a solução dos nossos problemas, Pai. Porque o Senhor está aqui. Esse ministério foi levantado por ti, meu Pai, para salvar almas. Para onde iremos, Senhor? Fica a pergunta. Para onde iremos mais, Pai? Se o Senhor está aqui, se é nesse ministério que o Senhor tem operado sinais e maravilhas através do compromisso que os teus servos têm contigo, ó Deus de Israel, através, Senhor, dos homens de Deus que largaram tudo, Pai, para te servir, através do nosso apóstolo, quando ele dobra os joelhos, quando nós, os teus servos, dobramos os joelhos, através do nosso compromisso contigo, o nosso clamor chega aos céus e toca o teu coração. E o Senhor tem se comovido. E eu peço, por favor, Pai, se comove em direção do nosso país. Se comova, ó Deus, em direção dessa floresta. Se comova, ó Deus, em direção da vida do teu povo. E toca, Senhor. Basta apenas um toque teu. Toca, Senhor, na alma do teu povo. Toca nos familiares do teu povo. E restaura a vida do teu povo, Senhor. Muda a sorte do teu povo. Ó Deus, eu sei que os teus ouvidos estão inclinados para ouvir. E as tuas mãos, meu Pai, nesse exato momento, se movem do céu em direção à vida de cada membro que aqui está.
Senhor, nesse homem que sofre nesse câncer. Não diga nada, Deus. Continua com as tuas mãos em direção ao seu coração. E creia somente que hoje o Senhor vai te tocar. Hoje você sai daqui com a tua vida restaurada. Hoje você sai daqui liberto. Porque o Senhor, nesse exato momento, toca no teu útero. Você é mulher que não pode conceber. O Senhor toca na tua vida. Você que não consegue largar o vício. Você que veio aqui e trouxe a fotografia dos seus familiares, o Senhor toca neles agora. Aonde quer que eles estejam, porque o Senhor nosso Deus, Ele é onipresente. Receba agora a tua cura. Receba agora o teu milagre. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Coloca as tuas mãos no alto da tua cabeça. Meu Deus, não é pela nossa força, Senhor. Não, Pai. Não é por mim. Eu sou um pecador. Mas é no teu nome, Senhor Jesus Cristo. É no teu nome. Porque não há nome nos céus, debaixo da terra, no alto do mar, não há nome acima do teu. E eu vou pronunciar 3 vezes o teu nome. E todo mal, toda maldição, toda obra de feitiçaria, toda praga, mal olhado, que rogaram para uma dessas pessoas aqui, toda má sorte, hoje vai ter fim, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, Deus. Em nome do Senhor Jesus, três, sejam curados, sejam livres. Em nome de Jesus. Isso, hein?